É isso aí, Gisele, dando continuidade aqui às nossas entrevistas, nós vamos falar com o Rodrigo Rodrigues, representando a Revista da Cidade, melhor revista. Rô, como é que é para você representar a Revista da Cidade nessa noite? Ah, é um orgulho muito grande representar a revista aqui em nome do nosso diretor Dionísio Neto. Primeira vez que nós recebemos o prêmio Qualidade Total da Premier, um prêmio até agora muito bonito e muito elogiado por todos. No seu ponto de vista, ao que se deve esse sucesso há anos, décadas aqui em Arapongas? Olha, Carla, eu acredito que seja a credibilidade, a honestidade e a confiança que os arapongenses têm nas notícias que saem na revista, né? Hoje nós estamos numa onda aí de fake news e que, graças a Deus, a gente não divulga nada disso na revista. Vale ressaltar também a importância que a imprensa exerce, né, no âmbito nacional e no que se diz respeito aqui a Arapongas também. Sim, claro. E ainda mais por ser uma mídia impressa, onde o que você coloca ali, você tem que dar essa credibilidade. As informações são muito importantes, então não dá para brincar com isso, né? Bom, que seja então o primeiro prêmio, primeiro reconhecimento aqui no Qualidade Total de muitos. Muito obrigado, Carlinha. Muito obrigado a todo mundo.